Direto aqui da floresta, é isso aí, rapaz. Na beira da mata. Direto aqui da fazenda, rapaz. Banana da terra aí, ó. Natural. Banana da terra de um lado aqui. E do outro cá, cacau. Aí sim, rapaz. Paisagem da hora aqui, viu, rapaz? Riozão descendo aí embaixo aí, chegar, zoa.